Olá, gente, tudo bem? Hoje eu vim trazer para vocês a resenha do Ecos Flor do Luar da Natura. Esse perfume é um perfume de 2016 e a Natura trouxe agora em 2024 num kit exclusivo aí pro Dia das Mães. Provavelmente ele não fique fixo na revista, tá? Mas é uma fragrância bem famosa, muito querida. Eu lembro que já teve, né, o Ecos Flor do Luar, tinha o Ecos Flor da Manhã, que era super intenso. Eu cheguei a ter o Flor da Manhã. Aí no mesmo frasco, assim, a Natura tinha o Ecos Magia da Floresta. Tinha mais algum outro lá também, que era meio vinho, enfim, então foram fragrâncias que fizeram bastante sucesso, mas infelizmente saíram, porém a Natura trouxe pra gente o Ecos Flor do Luar pra gente poder adquirir agora. Vou fazer resenha pra vocês dos dois itens que foram relançados, que foram, né, a colônia e também o hidratante, só que o hidratante agora ele vem em nova embalagem aqui, em novo frasco. O hidratante ele já tinha vindo numa embalagem de pump, que eu nem lembrava, eu fui pesquisar antes, né, quando eu faço a resenha eu sempre estudo antes. Descobri que tinha um de pump, só que não vem mais, e eu tive um de pote, como se fosse, tô até com... Só pra ilustrar, tá como se fosse o pote aqui, esse aqui é o do Essencial Exclusivo que eu já fiz resenha. Era um de pote e, gente, era um dos hidratantes mais intensos da Natura. O hidratante do Ecos Flor do Luar, na época, ele substituía perfume, era muito forte. Então vou contar tudo aqui pra vocês, tá? Bom, deixa eu começar pelo perfume, pela caixa dele. Ele vem assim na caixa e o bom é que a Natura manteve a embalagem original, porque não é sempre que a Natura consegue trazer os perfumes, né, mais clássicos, mais antigos, nas embalagens originais. Às vezes tem que mudar, né? Como, por exemplo, o Crisca Flores. O Crisca Flores, ele voltou, mas veio na embalagem nova. Já o Ecos Flor do Luar veio aqui na embalagem que a gente já conhecia. Isso é bem legal. Gente, a caixinha tem cartucho, a Natura rasa nessa questão, né? Ó, esse é o frasco dele. Gente, rapidinho aqui, olha que acabou de chegar a revista do ciclo 7 da Natura com os kits do Dia dos Namorados. Mas até grudou o cabelo aqui. Mas eu vou fazer a resenha aqui, depois eu gravo a revista. Provavelmente, na hora que subir esse vídeo, o vídeo da revista do ciclo 7 já vai estar aqui no canal, tá? Mas voltando aqui, desculpa se eu estiver meio ofegante, que eu fui descendo, correndo lá. Bom, o frasco é assim, ó. Ele lembrou até, pegando assim, o frasco me lembrou um pouco o estilo do J'adore, o formato. Que o J'adore tem... Enfim, tem outros detalhes e tudo mais, mas me lembrou, assim, sabe, quando eu peguei, me lembrou o estilo do J'adore. O líquido é meio caramelo, o frasco é todo transparente. Aqui vem a Ecos Flor do Luar, né, lindo. Ai, gente, que nostalgia, que gostoso, sabe, que prazeroso que é poder ver esse frasco aqui novamente. Eu fico bem feliz da Natura trazer essas oportunidades aí. Eu sei que a nossa lista de perfumes que a gente quer que volte é imensa, né, mas de um em um, assim, a gente vai chegando aos poucos. Já vou aproveitar o zoom pra mostrar também o hidratante. O frasco dele, o hidratante, ele vem agora no frasco dos hidratantes de 200ml, ó, um frasco de bisnaga, né? Então já usei aqui o hidratante, perfume, pra contar tudo pra vocês. Vou tirar o zoom e vamos lá, gente. O Ecos Flor do Luar tem 100ml, ele é considerado pela Natura, aqui na caixinha, um floral moderado com duas bolinhas preenchidas, certo? E lá no fragrante, que é o fragrante que traz ele como... floral compartilhável, tá? E de fato, eu acho que é uma fragrância compartilhável, porque ele tem uma fragrância bem assim... Não sei, eu acho que puxa um pouco mais para o feminino, mas dá pra ser compartilhável. Na verdade, qualquer fragrância pode ser compartilhável, basta te agradar, né? Mas aqui, assim, ele não é aquele perfume super docinho, pra formiguinhas, sabe? Ele é um perfume que... Por exemplo, ele tem meio que um cheiro de Natura, um cheiro de natureza, sabe? Ele tem uma fragrância diferenciada. Pra mim, se eu tivesse conhecendo essa fragrância hoje, do zero, talvez eu estranhasse um pouco, eu ia ter que ir gostando dela aos poucos. Tanto é que quando, né, o Ecos Flor do Luar foi lançado, eu comprei somente o hidratante e fiquei só nele, não cheguei a comprar a colônia. Mas hoje é uma fragrância familiar pra mim, é uma fragrância que me traz nostalgia, me traz... memórias olfativas, então eu gosto. Mas acho legal você experimentar se você tiver a oportunidade, porque é uma fragrância bem assim, lembra natural, natureza, sabe? É, a embalagem mostrei. Deixa eu falar pra vocês das notas, inclusive. Eu tô usando já faz em uns dias, já fui trabalhar com essa fragrância. E daí, hoje cedo, né, tava preparando as minhas escritas da resenha, né? Por mais que eu não seja, não tenha nenhuma formação técnica em perfumaria nem nada, eu falo... com a minha linguagem, né, que eu entendo, mas eu sempre estudo e preparo as resenhas. E daí eu apliquei ele aqui, gente, e depois, ó, fui tomar banho e tudo, e ele permaneceu aqui. Permaneceu, gente, então, ó, perfume bom, hein, muito bom de desempenho. Vamos lá aplicar e vou contando pra vocês quais são as notas e o que eu sinto nelas. Gente, duas borrifadas é mais que o suficiente. Ó, ele tem uma saída bem alcoólica, até você... É que eu não faço isso quando eu aplico no meu dia a dia. Eu nunca sinto o cheiro do perfume logo em seguida. Eu senti aqui por conta da resenha. Mas ele tem uma saída aldeítica.
floral. Ele tem um amarguinho, assim, sabe? Ele tem muito, tem umas notas pesadinhas que já sai com tudo. Não é um perfume floral, assim, ai, super dia a dia. É um floral mais com tchan, sabe? Um floral mais especial. Mas vamos lá. De notas, ele tem... Aqui o Fragrantica não especificou notas de saída, de corpo, nem nada, tá? Mas tem notas de óleo. Provavelmente notas de óleos essenciais. Mas não é nada pesado, mas é como se fosse uma fragrância mais misteriosa, sabe? Eu acho que esse óleo dele é como se fosse um óleo que tende um pouquinho pro terroso, pra um perfume mais misterioso, nesse sentido. É porque, pela fotinha aqui, parece óleo normal, mas é, claro, relacionado a óleo essencial, tá? Tem notas de pataqueira. Eu não sei qual é a nota de o cheiro da pataqueira avulso, mas eu tenho ex pataqueira e não senti semelhança, então não vou falar que eu senti, porque eu não senti. Priprioca. Não sei também exatamente. Ai, gente, não sei nota. já eu falo as minhas percepções, mas seguindo pelas nossas também não sinto, porque eu não sei exatamente a fragrância da Priprioca. Copaíba, vão seguindo aí. Aí ele tem aqui notas de limão e mandarina. Aqui eu sinto uma saída bem cítrica, bem azedinha, bem fresco assim na saída. E tem notas verdes. E eu acho que assim, ó, vamos tentar traduzir. Tem uma saída cítrica, verde, floral, misterioso. Então tem essa questão do óleo aí, acho que deixa ele um perfume um pouquinho terroso, misterioso, com cheiro de natureza. E é bem fresco, mas é um fresco mais pesado, sabe? Ele é muito diferente, tanto é que quando eu vou trazer a resenha pra vocês, eu sei que eu não tenho, assim, uma coleção tão extensa a ponto de conseguir sempre uma fragrância parecida. Mas, gente, de todos os perfumes que eu já experimentei, eu não senti nenhum muito parecido com o Ex-Flor do Luar. Eu acho que ele é único, sabe? Ele é um perfume muito diferente. Bem gostoso. E por vezes, nesses dias que eu tô testando, né? A caixa chegou segunda-feira. Hoje é sábado. E por vezes eu usava. E tinha hora que eu esquecia qual perfume eu tava usando. Mas eu chegava, tipo assim, eu tava aqui em casa. Aí eu fazia algum movimento, subia o cheiro. Eu falava assim, nossa, que perfume gostoso. Sabe quando você esquece qual você passou? E eu sentia, eu falei, ai, é o Ex-Flor do Luar. Gente, ele é muito gostoso. Deixa eu ver aqui. O que mais que eu anotei? Então, saída bem cítrica e ardidinha, alcoólico, mas é só você não enfiar o nariz ali logo em seguida. Sinto um floral de fundo, fresco, eu coloquei que é um fresco de presença, não é aquele perfume fresco assim, ai, pra usar de manhã, no sol, não sei o que, não é, ele não é tão simples assim, ele é um fresco mais potente, sabe? Um fresco pra você usar em situações um pouquinho mais sérias, de repente, sabe? Ai, gente, ele é muito gostoso. Achei compartilhável com leve adocicado. Por isso que, assim, entre mais voltado pra homem e pra mulher, eu diria um pouco mais voltado pra mulher, mas acho que é bem compartilhável pra quem gosta de fragrâncias menos adocicadas. Ele tem um adocicado muito leve, assim. Então, quem gosta de fragrâncias que sejam adocicadas, mas não aquele doce enjoativo, vai gostar do Ex-Flor do Luar, tá bom? Sobre desempenho dele. Gente, o meu é novinho e eu não apliquei muitas borrifadas, porque como aqui em Taubaté tá fazendo bastante calor, todos os perfumes que eu tenho usado ultimamente eu não tenho aplicado muito, porque eu tenho receio de me dar dor de cabeça. Então, gente, eu apliquei poucas borrifadas e a projeção foi de mais ou menos uma hora, mas eu tenho certeza que se eu tivesse passado mais, iria projetar mais, mas eu tô falando o que foi na minha pele. Fixação, gente, é 6, 7 horas. E você, assim, sentindo com facilidade, sabe? Você não precisa encostar o nariz na pele. Você só aproxima um pouco, você já sente o cheiro dele. Então tá com um desempenho bem melhor, bem legal, aliás. E eu acho que ele tende a ficar mais forte ainda conforme ele for macerando, for ficando mais antiguinho aqui na minha coleção, tá? Sobre combinações, já vou puxar aqui o hidratante pra falar. O sol tá indo e vindo aqui, então a iluminação mudou. Mas eu tô com duas luzes preparadas pra essa iluminação, pra não ficar escura aqui. Vou falar pra vocês a primeira combinação, é claro, com o próprio hidratante do Ex-Flor do Luar. E vamos falar sobre ele. É claro que eu gostaria que a Natura tivesse trazido a versão de pote, porque eu já usei, enfim, tenho essa lembrança boa com ele, mas ok. Inclusive o meu esmalte, ó, dá pra fazer uma foto aqui. A escolha do meu esmalte foi pensando na cor da letrinha desse luar que a Natura colocou aqui, porque eu achei um verde muito lindo. Inclusive, é uma fragrância... Dá pra você usar no calor, mas eu acho que também combina aí com os dias um pouquinho mais frios, sabe? Vamos lá conferir a textura do hidratante. Ó, gente, o hidratante, pra mim, ele continua na mesma fragrância de antes, na mesma fragrância da colônia, mas em relação à potência e à hidratação, nem se compara com a versão antiga, tá? Esse aqui, ele tem uma fórmula mais molinha, tá vendo? Levinha, não está boa, não tem nada de linhaça. Ai, que delícia! Gente, é tão gostoso poder usar hidratante da Natura. A linha Ecos aqui arrasa, não sinto nada de linhaça, não ensaboa, espalha fácil. Ai, gente, tudo de bom. Amo os hidratantes do Natura Ecos. Em compensação, a hidratação dele é mais leve, tá? Não é aquela hidratação pesada.
É um hidratante de bisnaga mesmo. A fragrância é a mesma. Porém, a fragrância eu achei que ficou bem levinha, assim. Então, eu lembro que um dos dias que eu usei ele pra trabalhar, não deu tempo de eu abrir o hidratante, o perfume, que eu gosto de fazer um videozinho. Eu falei assim, nossa, não vai dar tempo de eu gravar abrindo o perfume, então eu vou ficar só com o hidratante mesmo. E depois o hidratante foi sumindo. Então, a fragrância do hidratante, bem levinha, tá? Assim, no sentido da, se eu fosse comparar com a versão anterior. Bom, então, a fragrância do hidratante é bem mais levinha do que a versão anterior, tá? Onde que eu indico você usar, vamos considerar aqui o perfume do X-Flor do Luar. Acho que dá pra você usar num dia quente, mas não tão quente, tá? Porque ele tem essa pegada mais fresca, mas não tão quente assim, senão pode ser que te enjoe, que fique pesado. Acho que nos dias mais amenos, pra sair pra jantar, sabe? Você quer um perfume que não vai te incomodar, assim, no sentido de ser doce demais. Eu acho ele um perfumão, assim, sabe? Um perfumão pra você deixar pra uma ocasião especial e tal. Enfim. Eu só coloquei aqui, ele consegue te acompanhar em situações mais especiais, assim, mas não sei se pra um casamento, de repente, deixa eu ver. De repente, talvez, ele até que é chique, se for pensar que ele tem umas notas mais pesadinhas, assim, sabe? É um fresco chique. Acho que, de repente, até pra um casamento dá pra você ir com ele. Vai depender mesmo do desempenho, né? Quanto tempo você quer que o perfume fique ali com você. E outra combinação que eu posso passar pra vocês não é nem de hidratante, tá? Porque o perfume eu só usei com o próprio hidratante do X-Flor do Luar. Mas se, porventura, você tiver somente o hidratante do X-Flor do Luar, eu usei ele junto com o meu Florata L'Amour e eles deram super certo, porque eles têm esse lado. É como se fosse o floralzinho dos dois, sabe? Como se fosse um lado floral dos dois, combinou. Ficou peculiar, mas eu gostei, que vocês sabem que eu não ligo muito pra combinações, né? Ai, gente, que delícia. E vamos a valores, e assim, quando, Tamires, eu quero comprar, eu sei que... Gente, os dois perfumes que vocês mais estão comentando que querem adquirir são o X-Flor do Luar e o Crisca Flores, né? Que eles voltam aí exclusivos no ciclo 5, na verdade o Flores vem pro 6 também, né? Enfim, mas esses dois aqui são os mais falados, então anotem aí, gente, a previsão... do ciclo 5, né, junto com o Crisca Flores e o X-Flor do Luar entrarem lá no meu espaço digital, é ou dia 13 de março, ou então no dia 6, porque o ciclo 5, ele é um ciclo mais curto, então eu estou desconfiada que talvez a Natura libere no dia 6, que é uma quarta-feira, mas se não for dia 6, provavelmente dia 13, ou então me sigam lá no Instagram, que é @tamires_cosméticos, que eu sempre conto pra vocês a hora que o ciclo abre, tá? E daí já deixem anotadinho aí também o cupom pra você usar. Vocês vão poder usar o cupom TAFEVEREIRO7 ou TAMARCO, como se fosse TAMARÇO, ou TAMARCO2, ou então TAMARCO3, TAMARCO4, e vai indo. Por quê? A Natura mudou um pouquinho as regras dos cupons, e agora cada cupom só vai poder ter 20 utilizações. Não necessariamente 20 compras, mas só de você usar o cupom pra fazer uma simulação de compra, já gasta o cupom. Então, não se preocupem se tiver dando erro lá, ah, cupom expirado, que não sei o quê, me manda mensagem ou vai no meu último vídeo postado aqui no YouTube que vai ter o cupom atual, tá? E daí, finalmente aqui, valores. Vocês vão conseguir comprar o kit do X-Flor do Luar Colônia mais hidratante e vai vir junto uma sacola P de R$175,80 por R$124,90, e se de fato vier por R$124,90 no espaço digital, vocês vão conseguir usar o cupom de desconto para ter mais 15% de desconto, tudo bem? Gente, o batom que eu tô usando é um combinadinho aqui da Eudora, maravilhosos, inclusive, é na cor Cereja Essencial. Esse aqui é o lápis labial, né, a lapiseira, e esse aqui é o Gloss Treat com ácido hialurônico. Fiz o contorno com lápis e passei o gloss aqui mais pro meio. Ficou bem legal e bem confortável pra falar. E gloss me dá um conforto, porque não vai sujar meu dente. Porque, meu Deus do céu, tem batom que, assim, eu olho antes da resenha e falo, ah, ok. Começa a gravar, tá na negação, que batomzão grudado no meu dente, que gruda do nada. Mas é isso, pessoal. Espero muito que vocês tenham gostado da resenha. Me contem aqui se vocês já conheciam, se vocês já usaram o X-Flor do Luar. E se vocês pretendem adquirir, tá bom? Até o próximo vídeo. Beijo, tchau, tchau!